Eita, bora, para fora. Céu. É assim que a gente faz, né? É assim que a gente se encontra quando a gente percebe como Deus é essencial na nossa vida. É assim que a gente se sente, a gente se dá conta finalmente da grandiosidade, da preciosidade que é ter Deus na nossa vida, que é ter Jesus no nosso meio. A gente já passa a não saber mais viver, não conseguir mais viver sem Ele. Eu quero interagir com vocês aqui, eu vou ler alguns comentários que vocês estão mandando. Quero mandar um beijo para toda a galera rosariana que está aqui presente nesse bate-papo com a gente, todos vocês que estão mandando essas mensagens lindas para a gente. Muito obrigado, professor Marcos William, um abraço para você, Deus te abençoe. Gilmar Félix, Deus te abençoe. Ana Militão, Deus te abençoe mais uma vez. Muito feliz de estar com vocês aqui. E mais do que tudo, galera, a gente precisa reforçar a todo momento o quanto é importante vocês ajudarem. Se você não pode ajudar financeiramente com essa obra, ao menos indique alguém, ao menos fale para alguém, ao menos pegue no pé de alguém.
Porque nesse momento a gente não está pedindo aqui para enriquecer ninguém, a gente está pedindo algo para ajudar a salvar vidas. Nesse momento, a comunidade Shalom.